cartas, poemas, mentiras, retratos, vestígios de estranha civilização. Não se afobe, não. Vou te contar uma coisa. Eu não digo que seja uma coisa rara, uma virtude só minha, não, não. Mas às vezes, conversando com outras mulheres, eu percebo que isso acontece muito, muito frequentemente. O quê? Eu nunca estive com um homem casado. Eu nunca tive um namorado casado, quer dizer, eu tive um que me enganou dizendo que era desquitado, mas quando eu soube que não era verdade, que ele vivia ainda com a mulher, eu desmanchei na mesma hora. Você é o primeiro. Eu não me considero casado. Mas ela se considera casada com você. Eu vi na livraria aquela noite. Vi na clínica, ela age como sua mulher. É a primeira dama, como eu ouvi alguém se referir a ela. É. Todo mundo fantasia. E a Paula fantasia mais do que todo mundo. Pode ser. É, eu sou casado, sim. Na medida em que eu ainda não entrei com o pedido de desquite. Mas eu não tô morando com a Paula. É só uma questão de tempo. Eu achei incrível aquela coincidência da Joyce já conhecer o Bruno e a Bianca sem saber que são seus irmãos. E o Bruno, pelo que contaram, na maior paquera. A vida prepara cada uma pra gente. Eu estava só cochilando, eu estava esperando vocês chegarem. Senta aqui pertinho de mim. Me conta, como é que foi? Foi ótimo. Todo mundo adorou. Queria até que ele tocasse mais, vó. Ah, que bom. E eu rezei tanto. Eu sabia que Deus ia me atender. Ele não tem coragem de dizer não a uma velhinha de 90 anos, não é? O Carlos estava lá. Estava tão feliz. É? Estava acompanhado, vó. Saiu com ela depois de fininho, pensando que a gente não estava vendo, né? O nome dela é Helena. Mas o Carlos? Mas já estava agarrado com outra mulher? Ué, o que, que tem? Ele é homem. Tá separado, tá namorando. Como férias conjugais, tudo bem. Me diz, como é que ela é? Ela é mocinha, assim, tipo manequim como a Paula? Não, não, meio coroa, né? É coroa. Ah, meu Deus, espero que não seja uma coroa de espinhos. Que nada, vó, super simpática. Tem uma filha de 18 anos. Ai, meu Deus do céu. Uma filha de 18 anos é um fardo duro de levar. Ah, coitado do Carlos, eu tô vendo que o andar da carruagem, a Paula volta já. Não tem nada que mais espante um homem que um adolescente. A filha, ó, pergunta pra ele. Vou ficar me gozando agora. Tá bem gamadão você, hein, Bruno? O Carlos com a mãe e você com a filha. Não, vó, tem nada, não. Ela é charmosa, gatinha, bonita. Eu já conheci ela do clube. Olha lá, hein? Você não pode ser cunhado da sua sogra. Isso é Nelson Rodrigues puro. Bom, vamos dormir agora. Deixa a gente te ajudar. Ai, obrigada. Eu tô muito feliz com o teu sucesso, meu filho. E eu vou esperar que você me convide pra eu ouvi-lo cantar e tocar. Claro. Mas olha, meu filho, vou te dizer uma coisa. Você não me abre este bico pra dizer nada pra tua mãe, não, viu? Porque ainda ontem, no jantar, ela disse que prefere você no clube a estar nesses bares aí durante a noite. Sim. Por isso, olha, bico calado mesmo, senão ela acaba com a tua carreira em três tempos.